Um brinde. A terra prometida. A terra prometida. E sempre a nossa família, meu amor. E a vida que Deus nos deixa viver e aprender juntos. Eu, você e os nossos filhos. Parece que meu peito vai explodir de alegria. Eu vivi no mundo. Para esse dia, desde o Egito, que eu sonho com esse momento. E ele aconteceu. Saímos de lá depois de tanto sofrimento. Andamos pelo deserto e finalmente chegamos. Ah, Caleb, nosso povo nunca vai esquecer esse dia. Que momento lindo. Como jamais esqueceremos o dia em que saímos do Egito e deixamos de ser escravos para nos tornar homens livres. Em uma hora como essas, nem dá pra lembrar das dificuldades que passamos pra chegar até aqui, não é? Veja como todos estão felizes, Haruna. Felizes e cheios de esperança de uma vida melhor. Eu acho que todos devem estar se sentindo como eu. E como você está se sentindo, meu amigo? Como se vivesse uma vida nova, cheia de novas oportunidades e novos desafios também. Com toda certeza, Tinel. Com licença, Tinel. Claro. Seja forte e corajoso. Não tenha medo. Não se desespere com nada. Porque eu sou com você aonde quer que vá. Sou eu, Josué. Desculpe. Quero te atrapalhar. Vou voltar pra perto dos Não está atrapalhando em nada. Eu vou plantar essas sementes de tamareira. Quer me ajudar? Desde que Moisés me deu essa semente, eu a carrego comigo. Esperando por esse dia. Você sabe... As folhas da tamareira não se curvam como as folhas da palmeira. Não se abatem. Elas estão sempre voltadas para o céu. É para que cada vez que olharmos para uma tamareira, nos lembremos de que, não importa o que aconteça, temos que estar sempre voltados para Deus. Agora é sua vez. Agora é só fazer como a semente. Esperar que o plano de Deus se realize. Thank you.
lindo. Essa é a visão do nosso futuro. O amanhã do nosso povo que começou a nascer hoje. Como Canaã é linda. Nunca vi tamanha beleza. Essa é a terra que Deus prometeu a Abraão, Isaac e Jacó como prova de sua aliança com o seu povo escolhido. E somos nós, Arona. Nós somos o povo escolhido por Deus. Estamos realizando o sonho de milhões, Josué. Dos nossos pais, avós, de todos os nossos antepassados. Estamos cumprindo a palavra de Deus e a nossa missão na Terra. Isso mesmo. Mas não pense que já está tudo concretizado. Ainda temos um grande desafio a enfrentar. Chegamos a Canaã, mas ainda ela é dominada por povos terríveis, idólatras, sanguinários. Muitas batalhas terão que ser travadas. Muito sangue ainda terá que ser derramado até que possamos finalmente viver em paz. Mas terá valido a pena, porque faremos por merecer. O primeiro grande passo já foi dado. A aliança de Deus com o nosso povo está enfim se cumprindo. Você está emocionado. Não foi nada, Vana. Já passou. Você não precisa se envergonhar por ter sentimento, Josué. Mas tudo bem. Eu guardo seu segredo. Só estou lutando para ser forte, Arona. Ser digno da missão que Deus me deu. Ser forte não é esconder sentimentos, Josué. Ser forte é não se deixar guiar por eles. Somos fortes quando agimos pela fé. Sabe qual é a minha fé nesse momento? Estava andando distraída, é? Alguma coisa está estranha, mamãe. Eu não consigo achar Josué nem Arona. É verdade, faz tempo que eu não vejo os dois. Mas eles não estavam juntos na festa. Eles podem estar juntos agora, em qualquer outro lugar. Que ódio da Arona. Se ela estiver com Josué agora, eu vou... Acalme-se, Samara. Eu queria dizer para você não se preocupar com isso, mas devemos nos preocupar sim. Vamos dar uma volta por aí pra ver se achamos os dois. E trate de esboçar alegria e tranquilidade. Você está numa festa. Isso é difícil, mamãe. Isso é difícil. Vamos nos encontrar logo, logo. Vamos. Céu certo quando isso começou, Arona. Só sei que a minha admiração por você foi crescendo, dia após dia. Você é especial. Tem um brilho diferente. Você também é especial, Josué. Quer dizer que você corresponde aos meus sentimentos? Sim. Quero um compromisso com você. Falarei com Kemuel ainda hoje sobre isso. Pedirei permissão para conhecê-lo melhor e me casar com você em breve. Há muito tempo eu não me sentia tão feliz. Eu estou feliz, Josué. Me sinto honrada por ter a sua admiração. Eu só não sei se eu mereço. Eu sou tão impulsiva e orgulhosa às vezes. Suas qualidades estão bem além disso. Eu também cometo erros. Mas o que me atrai em você não são apenas as suas qualidades. É a sua fé. Eu tenho certeza de que com você ao meu lado, eu serei muito mais forte. Por que está assim? Porque vejo que realmente minhas orações foram ouvidas. Eu sempre disse a Deus que não queria me casar só por casar. Que não entregaria meu coração a alguém que não fosse digno de recebê-lo. Eu sempre sonhei em me casar com um homem de caráter. Um homem pelo qual eu me empenharia em fazer feliz.
Mas eu olhava para os lados e não via ninguém. Não via esperanças. Mas agora, você está aqui comigo. E eu vejo que Deus fez além do que eu pedi. Eu também vivi muito tempo sem esperança. E sei que passaria o resto da minha vida sozinho. Ninguém me chamava atenção. Eu não conseguia enxergar nenhuma mulher que pudesse me auxiliar e caminhar ao meu lado. Mas Deus abriu os meus olhos e me fez enxergar você. E olha que estávamos no mesmo acampamento, na mesma tribo. Que distração a nossa. E agora vejo que dois é melhor que um. Deus me mostrou isso através de você, Alô. Ele te escolheu pra mim. E eu farei tudo o que for preciso para que você seja muito feliz ao meu lado. Os dois estavam juntos. Juntos esse tempo todo. Recompõe essa Samara. Olha o escândalo. Eu preciso me livrar dessa mulher. Ela é uma pedra no meu caminho. Pior, um rochedo. Paciência e perseverança, duas qualidades fundamentais para se conseguir o que quer. Perseverança eu tenho de sobra. Já paciência está por um triz. Eu te sugiro que você se controle. Vai ter que ter muita paciência se quiser vencer. Barulho é horrível, José. Estamos em casa. Estamos, Aquil. Graças ao nosso Deus. Josué, a tenda provisória já está pronta. Estamos à sua disposição para dar as primeiras ordens. Todos queremos saber como vamos nos organizar no acampamento novo. Muito bem, Eleazar. Vamos aos trabalhos. Como podem ver, meus amigos, este mapa mostra a distribuição das tribos no nosso outro acampamento. Construiremos um novo exatamente igual, com a mesma distribuição. É a tenda do tabernáculo ao centro, meu senhor? Isso mesmo, Eloy. O tabernáculo ao centro com as 12 tribos em volta. Algumas tribos ficarão mais próximas do Rio Jordão. Alguns sairão privilegiados. Essa distribuição das tribos foi determinada por Moisés seguindo as orientações de Deus. A vontade de Deus deve sempre prevalecer acima de qualquer outro interesse. Com certeza, Eleazar. Só espero que todos entendam isso. Temos que montar um novo acampamento o quanto antes, para que possamos nos ocupar unicamente da guerra. Assim será feito, José. Espero que a montagem do acampamento se realize com paz e união. Cada um respeitando o limite do outro. Sem brigas, sem divisões. Transmitam essas ordens para todos os líderes. Cuidaremos disso agora mesmo. Nova na nova terra. E que Deus nos dê saúde para realizar os seus desígnios. E também para você precisar cuidar de menos gente doente e dar um pouquinho mais de atenção para esse seu noivo. Aqui! Ah, Josué! Shalom. Já estão acomodados? As tendas provisórias ficaram ótimas. Também assim. Amanhã começamos a montar nosso acampamento. Divirtam-se. Aproveitem a festa. Shalom. Shalom. Olha muito. Desculpa, mas eu não consigo tirar os olhos da Livana. Fique tranquilo. Nada de mal vai acontecer aqui na Terra Prometida. Samuel,
Sim, Josué. Será que podemos conversar mais tarde? Mas é claro, José, porque aconteceu alguma coisa? Não se preocupe, meu amigo. Falaremos sobre coisas boas. Oh, que alívio. Será um prazer, Josué. Obrigada, meu Deus, por me deixar pisar na terra prometida. Eu tenho certeza que todos nós seremos muito felizes aqui, Jéssica. Você sabe o que eu quero que aconteça para minha felicidade ser completa? Só podemos pensar em felicidade completa depois que essa terra for nossa de verdade, Jéssica. Ainda temos uma dura guerra antes disso acontecer. Eu só penso nessa guerra.